você já saiu pra comer com alguém e a pessoa comeu assim perto de você, você não tem vontade de pegar e sair correndo? Ou pegar e falar, pelo amor de Deus, mastiga direito? Se você já passou por isso, comenta nesse vídeo, porque eu passei por isso ontem, gente. Fui sair com uma amiga conhecida e foi isso que aconteceu comigo dentro da padaria. Então, gente, por favor, mastiguem certo, tá bom? Que isso é muito constrangedor. É assim, ó.